Um dia eu vou me lembrar. Vou me lembrar de tudo que aconteceu. Das coisas boas e ruins. Dos que sobreviveram. E dos que não conseguiram. Home is behind the world ahead. And there are many paths to tread through shadow to the edge of night until the stars are all alight. Mist and shadow. Você quer paz ou guerra? All shall fade. Eu quero guerra. Fade. Vocês me seguirão. Uma última vez.